Can't you hear me now? If you can't you hear me now? Respondendo a tua pergunta ali nos dois aspectos, Sérgio, para mim é muito fácil falar de ESG, está na boca de todo mundo e está na moda, tendo em vista a minha formação. Eu sou engenheiro ambiental da primeira turma do Estado e da segunda do Brasil, né? Então é muito fácil da gente falar, mas a ESG vai além do olhar da engenharia, né? Tem o olhar também da governança. O ESG veio aí para fechar um ciclo nas empresas, principalmente, e falo com muita tranquilidade porque a gente trouxe o ESG para o CREA antes de começarem a falar em ESG. A minha gestão começou, a nossa gestão começou em janeiro de 2021 e vai agora encerrar em 31 de dezembro de 2023. E eu trouxe então esse olhar da questão da sustentabilidade, mas também fazendo a transversalidade na governança. A gente não pode falar de meio ambiente, de pensar que a gente deva ter uma atenção com esse olhar ambiental aí, que tem uma pegada que sensibiliza a todos, mas a gente tem que trazer as pessoas para a fala. O ESG, ele traz as pessoas como agentes, faz os empreendedores, e aqui eu trago não só a engenharia, a olhar para a sustentabilidade e o meio ambiente como um case de sucesso. Mas envolver as pessoas, esse é o diferencial do ESG. Eu sou suspeita para falar de tecnologia, porque eu entrei no CREA querendo, mas o CREA São Paulo hoje é o nosso maior CREA entre os 27, né? E a gente se espelha muito nos CREAs que estão à frente e tem uma pegada da tecnologia que a gente está correndo atrás. Eu trouxe aí a carteira digital para os profissionais, que a gente não tinha. Nós tínhamos, né, a gente olhava para os outros conselhos ou olhava para a ordem dos advogados e ficava dizendo, eu quero isso para nós. E eu não sou de querer ficar querendo, eu vou lá e faço. Então a gente teve a carteira digital, ótima pergunta. Na verdade, essa questão do tema da soberania nacional foi um tema que nós aqui sugerimos, né? Quem é o na verdade, nós somos co-anfitriões junto com o Conselho Federal e com a nossa Caixa de Assistência Mútua Nacional. Somos ali um tripé. Por óbvio que a gente, estando aqui no nosso estado, sendo o anfitrião principal, a gente se envolve mais, desde o tema. O tema foi uma sugestão nossa, particularmente minha, trazendo o contexto da engenharia sempre para discutir nas políticas públicas, né? Eu acho que a gente tem que trazer a engenharia esse viés, o olhar social. Nós precisamos envolver mais, né? Uma média, nós engenheiros, nos projetos sociais. A cada colação de grau, eu vejo que a gente tem vários formandos que estão ali colando grau, que tem um olhar diferente para o social, ou seja, já na graduação tem um olhar diferente para a engenharia pública, né, para esse olhar, eu acho que a gente tem que trazer. E a soberania nacional, porque a gente está aí em novos governos. Aqui no Rio Grande do Sul, a gente não sabe se a gente reelegeu ou se ele se elegeu de novo, enfim. Mas eu considero uma reeleição, então a gente tem aí também um outro olhar do Eduardo Leite. E no governo federal, tirando o mérito aqui político, né, a gente não pode ter essa opinião, a gente tem que apostar que as coisas vão dar certo, independente de quem esteja lá. Então, a soberania nacional pensando nos novos governos. E o papel das engenharias, não há desenvolvimento em nenhum lugar, nem na nossa casa, no nosso município, no nosso estado e no nosso país, sem o envolvimento da engenharia, desde a concepção e até a execução, todos os caminhos. O que nós usamos aqui da tecnologia, não há nada aqui nesse prédio que não tenha envolvimento da engenharia. Óbvio que tem outras profissões, mas a gente quer trazer de novo para o panorama as engenharias como um fortalecedor aí do desenvolvimento, que estão, as nossas profissões estão um pouco esquecidas. A gente não tem um número excessivo de engenheiros, eu vou demonstrar depois ali na palestra. A gente tem, na verdade, falta de engenheiro no mercado. A gente às vezes diz que tem muito engenheiro se formando para pouco emprego. Não é isso. A gente precisa, na verdade, cada vez mais trazer novos estudantes para que se interessem pela engenharia. Eu estou aí parando pouco na cidade e indo muito ao interior,
porque eu vejo que a gente precisa resgatar os jovens e cada vez voltar mais. Não adianta só na universidade. Na universidade eles já escolheram. Podem estar ainda em dúvida de seguir ou não a engenharia. A gente tem que estar lá no nono ano. Meu projeto é ir do nono ano nas escolas e não no ensino médio. No ensino médio, eles também já estão com outro olhar. Acho que a gente precisa repensar tudo para chegar nessa soberania que a gente quer. Todos nós aí queremos ser soberanos nas nossas profissões, mas precisamos de condições. E por isso também que os conselhos precisam fazer as agendas e interlocuções com os vereadores. Aqui nós temos 497 municípios. Nós precisamos ter uma interlocução forte e frequente com os nossos deputados e deputadas. E não só aparecer quando é reativo, quando há algum tipo de projeto que nos afeta, a gente vai lá e reclama. Nenhum deputado quer isso, nem estadual nem federal. Ele quer que a gente vá no seu gabinete, se coloque à disposição, converse a respeito do interesse que aquele deputado, deputada ou vereador tenha e que a gente possa ali ajudar a trabalhar. E pouco a gente fez isso até hoje. Então, ao mesmo tempo em que eu tento trazer um outro olhar para a gestão, eu estou também trabalhando e recuperando aquilo que foi deixado para trás e não gosto de ficar comparando, mas a gente tem que sim fazer uma recuperação da imagem, principalmente do nosso CREA. If you get to hear me now.